Amigos do Único Dono, vamos fazer aqui uma demonstração de um produto melhorador de combustível, produto americano, tecnologia totalmente diferenciada dos seus concorrentes, por isso nós aqui resolvemos fazer uma demonstração deste produto, que ele melhora o combustível diesel, eliminando a água, né, que é um contaminante natural dos tanques de armazenamento. Vamos lá então fazer uma demonstração? Para você que gosta de tecnologia, esse é um produto que tem por característica impedir a formação de umidade nos tanques de armazenamento. É um produto ecologicamente correto, 1 litro trata 4 mil litros de diesel e pode ser aplicado em todo o sistema de armazenamento, em tanques de armazenamento, veículos, barcos, geradores. A principal característica desse produto é impedir a formação de umidade. Ele não deixa que a água se forme. Uma vez você não tendo água no sistema, você não tem problemas como fumaça preta, contaminação excessiva de bico e bomba, distanciamento de troca de filtros, te propicia isso. E você não tem uma manutenção muito rápida. Nós vamos fazer a demonstração aqui como ele age no combustível. A princípio vamos fazer uma demonstração com S500. Um diesel que tem 500 partículas por milhão. O S500 é o diesel novo, né? O diesel... Não, é o diesel... É o antigo. É o antigo. Desculpa. Né? Hoje o diesel que tem no mercado é o S10, né? Menos enxofre, mas também traz problema de formação de umidade. Perfeito. Segundo a Petrobras, o diesel S10 deve ser drenado diariamente. Por ele ter menos enxofre, ele sofre uma ação das bactérias. Graças à formação excessiva de água e ao número maior de bactérias, você tem uma formação maior de borra no tanque. Certo. Tá? Então, a Petrobras pede para que você drene diariamente. Isso, às vezes, fica difícil para algum revendedor, por exemplo. Aí você está colocando, então, o S500. Aqui eu estou colocando o S500, tá? Isso. Fazer uma simulação de quatro formas diferentes, né? Nós vamos fazer uma demonstração como ele elimina a formação de umidade, como ele elimina os resíduos e como fica a queima desse produto. O que eu posso dizer para você é que esse diesel tem uma aparência boa. Ok. Mas o máximo permitido pela ANP é 0,05 de água. Mais que isso, começa a danificar o sistema. O que eu vou fazer nisso aqui? Imaginemos que isso aqui seja um tanque de armazenamento, tá? Seja um tanque de um ônibus, okay. Seja um tanque de um barco. Eu vou adicionar água. Como água e óleo não se misturam, a água já se depositou ao fundo, tá? Quando o diesel é adicionado a esse tanque de armazenamento, a pressão é 1000 litros por minuto. Ele vai pegar essa água que você não conseguiu drenar, ou que não foi drenada, que está decantada, e vai levar para todo o sistema. Então vai deixar exatamente assim. Ó. Você passa a ter aqui três águas. Nas paredes, no combustível, e o excesso vai ao fundo. Se você conseguir drenar, você vai retirar apenas essa água que se decantou, que ficou ao fundo. Nas paredes e no combustível, não. Essa água, ela vai ficar constantemente lá e vai danificar todo o sistema, trazendo uma manutenção mais rápida, tá? E danificando todo o sistema eletrônico. Ele forma umas bolhas, né, na Exatamente. Parede, né? Isso aqui você não consegue tirar, mesmo que você drene esse excesso de água, tá? Ok. Aqui eu vou fazer a mesma coisa. Só para explicar um pouquinho, né, para as pessoas que não entendem, né? Essa água... Naturalmente ela forma no tanque, né? O problema do diesel está na armazenagem, tá? Então quem fornece diesel para todo mundo é a Petrobras. Então ela armazena de uma maneira e seus distribuidores também têm uma outra forma de armazenagem. Então por onde ele passa, ele sofre um problema natural de condensação. Aquele ar que fica preso no tanque com variações de temperatura forma um vapor d'água. Como água e óleo não se misturam, ela se deposita no fundo. Certo. Agora, não podemos esquecer que o nosso diesel tem 5% de biodiesel. Nessa proporção, por estudos, houve um aumento de 20 vezes mais de formação de umidade. Perfeito. O governo pretende, até novembro,
colocar 7% de biodiesel. Agora novembro de 2014. Exatamente. Então, e o que é isso? Quer dizer, quase 50% a mais de biodiesel. Isso trará uma formação imensa de água no sistema. E o XP3 ele age como uma vacina. Uma vez adicionado ao combustível, ele impede que a água se forme. Lembrando, ele não foi feito para ser misturado com a água. Ele impede a formação dela. Tá? Então é importante que no primeiro momento você drene o seu tanque de armazenamento. Tire o excesso. E adicione o produto. A partir daí, o produto faz aquilo que promete. E toda vez que tiver uma carga nova, você tem que aditivar. Exatamente. Tá? Então você tem essa situação bem explícita aqui. Você tem água nas paredes, no combustível e o excesso já está aqui embaixo. Já formou embaixo. Tá? Né? Já formou embaixo. Ok? Bom, o próximo passo dessa situação. Tá? Se você não conseguiu corrigir, a próxima situação é formação de resíduos. O diesel tem enxofre, seja 500 partículas por milhão ou 10. Ou ele tem 500, S500 ou tem 10. Então, uma vez tendo essa umidade excessiva, há uma mudança natural nesse resíduo e o enxofre forma o ácido sulfúrico. Com a fusão da água e o enxofre, você tem o ácido sulfúrico. Certo. Eu vou aplicar aqui o próprio ácido para acelerar essa formação. É, você está acelerando o processo que leva alguns dias. Exato, assim. É um processo natural, eu só estou acelerando essa formação. Tá? Certo. Então hoje nos veículos movidos a diesel, esta é uma formação que nós dizemos que é natural. Se você pegar um mecânico que conhece bem, ele vai identificar imediatamente, Tá? Quando ele abre lá, né, o sistema de injeção. Exatamente. Isso aqui se forma nos filtros, em todo o sistema de combustão, e você acaba perdendo a vida útil. Fica nas paredes, né? Exatamente. Então nós temos duas situações de risco para um veículo, um equipamento a diesel, né? Quanto mais tempo armazenado, maior a formação de resíduos. Um gerador é um exemplo. Uhum. Então você tem umidade excessiva que leva a contaminantes em excesso. Quanto mais tempo esse combustível ficar armazenado, mais contaminado ele fica. É importante falar, né, Luiz, a questão desses veículos novos, né, que é muito sistema de injeção eletrônica moderno, né, sensível, né? Sim, hoje o sistema é muito sensível, isso é uma agressão muito grande. Quanto maior a quantidade de biodiesel adicionado, maior essa formação, tá? Entendi. Então, o que nos resta é aplicar o produto para... Um combustível sujo num sistema de injeção moderno, o custo de manutenção é muito caro, né? Uma limpeza, uma troca de um bico, né? Eu tenho clientes que usam esse produto nem tanto preocupado com economia, porque, na verdade, ele traz uma economia que paga seu investimento, mas preocupado com a formação excessiva de água, com a redução de manutenção. A gente costuma dizer que esse produto não tem custo, porque uma vez adicionado o produto, ele traz inúmeros benefícios que paga esse investimento. Então vale muito a pena o uso dele, tá? Ó, então nós vamos aplicar aqui quantidade excessiva de água, tanto aqui no sistema quanto nas paredes dele, tá? Certo. Lembrando que o produto não foi feito para ser misturado com água. Se esse aqui fosse um tanque de armazenamento, eu drenaria... Certo, seria drenar para depois aplicar. Aqui não tem como fazer. Nós vamos fazer uma coisa mais agressiva, que exatamente. É pôr o XP3 junto com a água e com o combustível. Exatamente. E ver o que acontece. Isso. Se ele vai exportar da mesma maneira que sem ou vai alterar alguma coisa. O ideal, adicionar o produto no ato da descarga do combustível. Adiciona o produto e descarrega o combustível. Olha, você pode observar. Vamos lá. Você não tem mais água nas paredes, o diesel ficou translúcido e aquela água que estava decantada... Deixa eu só pegar o... Isso. Eu vou pegar um, vou pegar o do lado, já dá para perceber. Se você colocar a mão atrás do vidro, isso, ele vai fazer uma sombra e a pessoa vai perceber que não tem nada. Aí pega o outro agora. Já percebe as bolhas, né, formadas. Isso. Você já tem nas paredes, no diesel e decantado aqui, e aqui você não tem mais a presença disso. Olha, é visível. É a diferença. Junta mais só um pouquinho. Isso. Você vê o gotejamento da água, né? Exatamente. Enquanto que aqui não tem nada. Exatamente. Essa combustão é uma combustão completa. Com o combustível nessa situação, você tem uma queima completa, você reduz
a formação de fumaça preta, opacidade reduzida e você não contamina o meio ambiente, tá? Você passa a ter um gasto menor de combustível e um distanciamento na troca dos filtros, tá? Okay.